E fala, rapaziada, beleza? No último vídeo, pra quem viu, a gente comeu a Ice, beleza? Desse joguinho de One Piece aqui, rapaziada. E galera, nesse vídeo de hoje eu vim trazer a continuação e bora mostrar aqui, rapaziada, as habilidades da Ice, né, rapaziada, que eu acabei desbloqueando. Beleza, né, galera? Então já bora aqui que eu vou mostrar aqui pra vocês as habilidades desta Ice, né, rapaziada? Então já começamos aqui, ó. Já bora pro farm, né, rapaziada? Uma coisa que eu não gostei é porque não tem, rapaziada, me parece, o sistema Lugia, né, rapaziada? Isso daí é bastante. É ruim, né, rapaziada, pra gente, de certa forma, não ter o sistema Lugia. Beleza, galera. Deixa eu abandonar aqui a missão, rapaziada, porque a gente desbloqueou a nova quest, beleza, rapaziada? Aproveitamos, rapaziada, também ganhamos aqui, rapaziada, já o chapéu do Luffy, beleza, rapaziada? Esse chapéu que dá 50 de vida e 50 de melee, né, rapaziada? Ó, o chapéuzinho do Luffy pra ficar naquele estilo muito hard, rapaziada. Então já bora aqui pra gente derrotar esse boss, né, rapaziada? E agora com o chapéu do Luffy a gente vai pra cima. Bora ver, mano, rapaziada, se a gente consegue bater de frente. Caralho, mano. Caramba, a gente tá tomando uma sola desse personagem, mano. Deixa eu usar aqui mais pontos em blocos fruit. Caramba, rapaziada. Deixa eu já pegar aqui a nossa Cutlass, né, rapaziada. Caralho, mano, ainda assim a gente tá levando uma baita de uma surra, né, rapaziada. Eu peguei aqui o nosso estilo mais forte de propósito, né, rapaziada. Eita, porra, rapaziada. Fui de Burst Defeat. É, Backup Stronger. Assim, rapaziada. Skin. Assim, rapaziada. Fruit. Beleza, deixa eu vir aqui. Galera, eu tenho um dinheirinho, 1.700, pouca coisa, beleza? Então, já deixa eu vir aqui, rapaziada, pra gente ver o que a gente tem. Então, é, mano, rapaziada. Deixa eu ligar aqui a internet, rapaziada, pra gente tá dando uma giradinha. E eu já volto com vocês pra ver o que a gente pega. Beleza, rapaziada. Peguei aqui a Iron Mace e peguei outra fruta, rapaziada. A mesma fruta, galera, ó. Pô, peguei duas chop, mano. Muito ruim, rapaziada. Desculpa. É, então é isso, cara. Eu vou primeiramente. Bora lá, galera. Eu vou dar. Tá dando uma farmadazinha aqui, rapaziada. Deixa eu pegar outra missão. Porque essa daqui eu ainda não tô conseguindo bater de frente, né, rapaziada? Infelizmente eu não sei. Não botaram o efeito Logia, né, rapaziada, nas frutas. Mas beleza, eu vou dar dando uma farmadinha, rapaziada. Eu já volto aqui com vocês, beleza? Voltei, rapaziada. Então, nem dei uma farmadinha aqui. Eu prefiro farmar, né, rapaziada, aqui mesmo junto com vocês um pouquinho, pra vocês tá vendo até um pouquinho mais, porque a gente já tá quase desbloqueando. A gente, na verdade, tá level 2, mas, rapaziada, eu quero ir testando, beleza, ainda mais dessa fruta, né, rapaziada. Pô, eu pensava que tinha efeito Logia, rapaziada. Pode ser que tenha, pode ser, porque a gente tá com 4 maestria, né, rapaziada. Então, eu vou continuar aqui, rapaziada, farmando, porque vai que tem, né, rapaziada, efeito Logia aí. Ó, a gente já tá com 5 de maestria da Ice, né, rapaziada? Eita, pô, não. Caralho, sem querer bater no boss, pô. Sai, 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 sai. Sem querer bater no boss, mano. Aí não, né, rapaziada? Pô, velho. Pior que esse boss agora. Ah, velho, ele voltou. Boa. Eita. Não, rapaziada, calma aí, galera. Ó, rapaziada. Deixa eu pegar aqui já, beleza. Bora lá, rapaziada, seguir. Eu quero ver, rapaziada, se tem o efeito Logia, né, rapaziada? Então, já bora continuar aqui farmando. E galera, se vocês querem que eu traga um vídeo explorando mais aqui a ilha, né, rapaziada? As ilhas, eu não sei se tem ilhas, né, mano, e tal. Porque esse jogo foi criado agora, rapaziada. O jogo tá em beta, vai ter atualizações aí, tá, rapaziada? E é isso. Por exemplo, teve atualização agora. Ó, mano, tem um bagulhozinho de comprar barco ali, cara. Eu vou já comprar um barco pra gente tá fazendo esse teste aqui, tudo nesse vídeo, né, rapaziada? Então, deixa eu pegar aqui mais uma quest. Peguei a quest, rapaziada, ó. Já bora lá, eu aproveito e já tento entrar naquele barco pra me ver. O que é que dá, né, rapaziada? Deixa eu já upar aqui Blocks e Fruit, né, rapaziada? Será, galera, que tem efeito Logia? Pois é, bora ver, rapaziada. Ó, o barcozinho. O que é isso, galera? Pelo amor de Deus. Ó, mano, cara, a gente tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis ilhas, rapaziada. É bem legal, a gente é meio que um teletransporte, né, rapaziada? Então, ah, mano, bem interessante. Cara, a única coisa que eu sinto falta realmente nesse jogo no momento é de uma coisa, rapaziada. A cor que eu sinto falta nesse momento, além de claro do efeito Logia, é o dash, rapaziada. Não tem dash e não e o personagem não corre, entendeu? Então fica meio que lento, né, rapaziada? Fica um bagulho paia de estar tá jogando desse jeito. Mas bora lá pra cima dos bandidos, rapaziada, né, mano? Era bom se tivesse com efeito Logia, né, rapaziada? Mas, rapaziada, a gente tá quase desbloqueando também aqui, né, rapaziada? A nossa maestria, o segundo ataque da Ice. E a gente já vê que a gente já tá tirando um dano até legal, né, rapaziada? Já a gente já dá pra bater de frente com aquele boss. Então já bora lá, rapaziada, ó. Bora continuar aqui dando aquele farmas, beleza? Se você quiser mais vídeo desse jogo, eu posso estar trazendo, rapaziada, tá? Eu vou trazer mais vídeo desse jogo aqui, se vocês apoiar, beleza? Quem estiver assistindo, então já bora lá, rapaziada, ó. Né, mano? Infelizmente não tem dash no jogo, rapaziada.
ou se tem, não dá pra comprar, né, mano? Ou dá pra comprar depois. Depois eu vou estar fazendo vídeo explorando, beleza, as ilhas, né? Porque é meio ruim explorando de pé, né, rapaziada? Como vocês estão vendo. Mas eu posso estar trazendo um vídeo aí, ou até mesmo no off, né, rapaziada? Ó, galera, peguei maestria. Tô level 9, né, rapaziada? Já já a gente tá aqui já desbloqueando as habilidades, né, rapaziada? Aqui, ó. Então já bora aqui. Pega aqui 7 treinamentos de novo. Já bora lá. Pô, eu não sei nem se tem haki, rapaziada. Eu acho que não tem nem haki, né, galera? Mesmo que eu acho que é sério também, não sei, rapaziada. Poucas atualizações pro cara colocar haki. Mas eu acho que já deveria ter, né, mano? E tipo, não faz sentido ter o haki agora também, porque não tem frutologia, né, rapaziada? Então, é isso, mano. Eu esperava mais um pouquinho, rapaziada, assim. Eles estão tentando fazer esse trabalho. Eu acho que em breve eles vão colocar. Isso é, se o jogo continuar, porque pode ser que o jogo caia a qualquer momento, né, rapaziada? Porque pode estar tomando bait, outras coisas aí do Blox Fruit e do próprio Roblox, né, mano? Tomando denúncias aí. E o jogo pode acabar subido, rapaziada. Então é isso, bora aqui, mano, que eu quero mostrar aqui pra vocês um pouquinho das habilidades da Ice. Beleza, desbloqueamos aqui os primeiros ataques da Ice. Vamos ver se dá dano, rapaziada. Muito dano. Caralho, mano, olha esse dano, rapaziada. Que absurdo, rapaziada. Nossa, isso daqui vai ser muito bom pra farmar, mano, ó. Olha isso, rapaziada. Isso é muito bom pra farmar, rapaziada. Pena que o próximo é só level 20. E beleza, galera. Tamo aqui, rapaziada, pegando do combo insano, né, rapaziada? Este desgraçado, né, rapaziada? Esse boy, ó. Vamos levar ele de base. Eita, pô, o cara tá quase morrendo. Vai agora de base, mano, ó. Eita, rapaziada, não foi mais, agora ele vai, mano. Vai assinar a espada. E ganhamos, rapaziada. Olha isso, mano. A gente conseguiu desbloquear, rapaziada, a nova ilha, rapaziada. Mas eu vou deixar. Eu acho essa nova ilha. Oxe, que é isso, rapaziada? Sei lá, mano. Apertei em cima aqui da Ice. Ficou meio que bugado, eu não sei. Mas agora, rapaziada, eu acho que eu vou pra próxima ilha. Mas eu vou fazer isso, rapaziada, em um outro vídeo, beleza, rapaziada? Eu vou fazer isso em um outro vídeo. Né, mano? Esse negócio de farmar e tal. E aproveitando, vamos ver aqui, rapaziada, o que é que tem na nossa loja pra gente tá comprando, né, rapaziada? Deixa eu ver aqui, a gente tem, rapaziada, mano, de fruta, rapaziada. Não compensa aí tu comprar, mano, porque, tipo, a gente tem dinheiro pra comprar outras frutas, daí não, né, rapaziada? Só a Rambo, mano. Mano, a Buda é 150 mil, então. Pô, talvez uma coisa que compensasse ser um estilo de luta. Mas, rapaziada, eu não vou comprar estilo de luta bem agora, né, rapaziada? Então é isso, galera. Eu vou por enquanto seguir, né, rapaziada? Eu vou acabar o vídeo por aqui. Mas antes eu quero, pelo menos, pra gente ir pra próxima ilha, né, rapaziada? A gente tá level 15 pra próxima ilha, pelo menos. Então já bora lá pra jungle. E ó, rapaziada, animaçãozinha. Que interessante. Ele já. Olha isso, rapaziada. Que massa, galera. Ele meio que já leva você lá pra jungle, rapaziada. Olha isso, caramba. A gente chegou aqui em jungle já. E olha isso, olha que ilha linda, rapaziada. A gente tem um shopping, rapaziada. Não sei o que é esse shopping, ele vende. Ah, mano, ele deve vender a mesma coisa, né, rapaziada? É o Shanks que tá aqui, galera. Ah, mano, ele vende a mesma coisa, rapaziada. Pô, o fruto que eu tô com vontade muito de testar, galera. E também o estilo de luta, esse elétrico tá muito bonito, rapaziada. Então, beleza, dos próximos vídeos eu vou estar upando, né, rapaziada, mostrando pra vocês. Agora eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do local em si, rapaziada. Olha isso, mano. Cara, é muito bonito, galera. Deixa eu ver o que acontece se eu caio aqui dentro. Ah, não deixa, legal. Beleza, rapaziada. Mas, ó, é muito bonito. Tem até a caveira ali, rapaziada, que parece a Ilha da Caveira, né, mano? É, quem assistiu aí Kong sabe o que eu tô falando. Vamos ver se a gente só lava esse Kongzão aqui. Ó, só lava de boa, né, rapaziada? Mas é isso, rapaziada. Eu vou deixar para um outro vídeo, beleza, galera? Se vocês quiserem, bem que eu tenha juntando dinheiro pra gente tá testando outra fruta, só vocês estarem pedindo, beleza, rapaziada? Ó, vamos ver quantas quests tem aqui logo, porque eu já tava. A gente tem três quests, né, rapaziada? Então eu já vou pegar aqui as dos monkeys. E o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.